Estamos aqui na aldeia Mãe Maria dos índios Xucuru de Simbres. Isso aqui é uma parte do rio Ipanema que corta toda a aldeia e está bem preservada com a sua vegetação natural de lado a lado e sendo preservada pelos índios Xucurus de Simbres. Mas existe um projeto para que tudo isso continue assim e que seja recuperada também as margens do rio a mais de 60 quilômetros, cortando algumas cidades, feito Pesqueira e Arco Verde. E um dos cidadãos que mais tem lutado para que isso aconteça está aqui presente, o vereador Biá, que vai nos explicar melhor esse projeto que ele pretende trazer para Pesqueira e que vai beneficiar muita gente e muitas cidades. Fala aí, senhor Biá, como é que é esse projeto? Quando foi que o senhor conheceu? E o que é que o senhor pretende fazer? E se isso tem fundamento para a nossa terra? Porque, na realidade, seria uma maravilha que isso acontecesse. Você poderia falar? Pode ficar à vontade. Sim, sim, Francisco. Esse projeto, esse é um projeto que nasceu mais ou menos em 2014, 2015, quando eu vi aqui, por um período de 2010, 2011, esse rio chegou a ficar 11 meses perene. E isso me despertou para que fosse feito um trabalho para que a recuperação do rio viesse do governo estadual, municipal, federal, que os índios a parte já estão fazendo. Nós aqui não tiramos um cipó nas matas que imageiam o rio Ipanema. Às vezes fico chateado quando alguém me diz que minha cidade, que Pesqueira, não tem água. Pesqueira não tem atitude política. Porque aqui nós estamos vendo, desde maio deste ano, no ano de seca, o rio Ipanema não para de jorrar. Continua jorrando, você pode ver. Aqui, nós temos aqui água acumulada nessa pequena paredezinha de barragem aqui, que daria para sustentar uma cidade como Pesqueira por muito tempo. Mas precisamos que seja vista a coisa de uma forma diferente, de uma forma direta. Eu tenho a aprovação desse projeto pela Câmara Municipal de Pesqueira e tenho a garantia de um engenheiro de Minas e Energia da Petrobras, que trabalha para a Petrobras, doutor Eduardo Mainá, que me garante que com 6 anos feito a perenização do rio, a recuperação do rio, a revitalização do rio Ipanema, das suas nascentes, nós vamos ter um rio perene como ele foi no passado. Até me falava, o pai dele foi gerente da fábrica Peixe, da fábrica Rosa em Pesqueira, e chegou a gerar energia para fazer as máquinas da Peixe funcionar numa turbina de madeira ali abaixo do rio do Açude Santana. Isso aqui é uma riqueza. Pesqueira tem esse privilégio. Gostaria que os prefeitos que já passaram ajudassem ao que está, ao que seja prefeito no momento, cobrando para que esse rio seja feita a recuperação dele o mais rápido possível. Eu tive já reunião com a equipe da bacia hidrográfica do rio São Francisco, lá em Paulo Afonso, tivemos uma em Pesqueira. Quando derrubaram Dilma do poder, já existia recurso liberado para isso, fazia pouco mais de uma semana, duas semanas. Para revitalização desse rio? Para revitalização do rio Ipanema, já havia recurso liberado, até porque isso é um rio interestadual. O rio Ipanema não é só de Pernambuco, é de Pernambuco e de Alagoas. Ele nasce aqui em Ipanema, no povoado de Ipanema, e deságua em Santana do Ipanema, lá chegando em Alagoas. Certo, mas os valores que o senhor fala já estava destinado a essa área de Pesqueira, Arco Verde? Área de Pesqueira. Segundo, na última reunião que tivemos lá em Paulo Afonso, tinha já R$1 milhão destinado para aqui, só faltava ser liberado esse recurso. Foi tempo que derrubaram a presidenta Dilma, aí caiu também os projetos de interesse do nosso povo, e o nosso povo vive sofrendo aqui por falta d'água, a míngua. Porque no dia que fizer uma cobertura, vocês podem... Ou seja, um reflorestamento aqui, como esse, né? Que um você reflorestamento fala. Como esse. Em todas as margens do rio, ele vai ficar daqui até São Marcos, perto de Cana Brava, vai rodear para a Vila de Simbres, vai para uma parte da cidade de Arcoíris, depois da Serra de Mimoso, vai para a Serra das Varas, que tudo corre água para aqui para dentro. Mas toda essa região... E no trajeto dele, algumas barragens, ou não? Coisas pequenininhas. Só tem de barragem de peso, só de pão de açúcar. Que esse ano chegou a sangrar, né? Mesmo sem a recuperação das suas nascentes, mas chegou a sangrar. Então nós temos mais de 60 quilômetros para ser feito. O governo sabe disso, o governo federal sabe que é necessário que se faça isso, porque vão sangrar o rio São Francisco lá na frente. Essa água vai reabastecer o rio São Francisco.
futuramente o pesqueiro vai pegar sua água que produzida aqui mesmo pelos canais que vem da doutora. É, o que você diz é que ela vai fazer um retorno. Ela vai fazer um retorno. E vai voltar pelas canaletas. E a gente já teve mostrando isso aos técnicos do projeto, que pesqueira vai emprestar sua própria água e pegar ela depois. Certo. Fazer com que movimento. Não vai se perder nada, né? Não vai se perder nada. É uma tristeza a gente ver uma riqueza dessa indo embora. Desde maio, esse rio corre. Hoje a gente está vendo aqui um pequeno vazamento ainda, né? O corrimento ainda. Mas esse ano, essa barragem já passou por 50 ou 60 centímetros de altura aqui em cima dessa parede. E três ou quatro larguras dessa que nós estamos vendo aqui hoje. E a água foi embora para o mar. Que é a água dentro do rio São Francisco termina no mar. Apesar de que esse rio é o único rio teimoso que corre ao contrário, né? Ele não vai direto para o mar. Primeiro até por isso merece um respeito. Merece um respeito, que é o único que corre ao contrário. Todos correm direto para o mar. A Recife, né? É. Esse corre ao contrário. Subindo. E para o povo saber, isso aqui é água doce. Essa água do Rio Ipanema, tratada depois de fazer um tratamento na saída de pesqueira, é mais um projeto que eu tenho. De uma estação de tratamento na cidade pesqueira, para que essa água fique purificada. Essa água, feito esse tratamento, e se fizerem a revitalização, vão obrigar o prefeito ou a prefeita, quem estiver no poder, a fazer esse filtro de tratamento. Essa água poderá ser usada para o consumo humano, que ela é doce. Se você botar ela na boca, você vai ver que ela é doce. Só fazer uma pergunta, você não tem medo assim de enfrentar projetos grandes assim? Porque hoje em dia as pessoas não querem mais fazer as coisas sólidas assim. E eu vejo você procurar coisas grandes, feito esse campo de aviação que talvez reabra aqui realmente, essa energia eólica, essas coisas grandes assim. O senhor, como vereador, o senhor não tem assim, um certo temor de que as pessoas desfaçam desses seus sonhos? Não tenho, Francisco. Eu comecei na política, meus 28 anos, e aprendi uma coisa que nunca vou esquecer. Dito por Jarro Vasconcelos, por Miguel Arraes, quem sai para a chuva quer se molhar. Então quem entra na política tem que ter coragem para enfrentar as coisas mais difíceis que existem. Desde que seja bom para a sua cidade, vale a pena. É um sacrifício, vale a pena. Eu não tenho medo disso, não. Eu tenho certeza de uma coisa, é que o povo vai acordando pouco a pouco e vai chegar a um ponto de só aceitar na política aqueles que têm o interesse político, que é defender o povo. A política, para mim, não é feita para me defender, para autossuficiente sobrevivência minha, mas da comunidade de pesqueira, a qual eu represento com muito orgulho no quarto mandato, e espero que nas próximas eleições a gente tenha uma mudança na execução da pesqueira. Pesqueira não pode continuar, minha gente, pensando que só pode ser o prefeito aquele que tem um anelão de doutor com 3, 4 formaturas, ou quem tem uma empresa milionária com as contas de banco. Até porque o resultado dos milionários que a gente está vendo por aí afora são tristes. Cadeia? Precisamos botar um político para governar a pesqueira. Eu tenho certeza, se a gente botar um homem político no governo, a gente vai avançar e conseguir esse projeto. Inclusive esse projeto aqui, eu tive uma parte, doutor Evandro, na questão do campo de pouso que você acabou de citar aí, o doutor Evandro aprovou, apoiou. Na energia eólica já foi feito um estudo de pesqueira. Quando? Precisamos conversar com o técnico da época, o senhor Jonas Brito, para dizer quando foi, ele sabe. Data e aonde foi aprovado o local, porque isso é uma corrente de ar, não tem em todo canto. Pode ser até aqui em cima dessa parede, você passa numa, que não foi visto. O técnico não vieram aqui na nossa aldeia, não. Mas nós temos aqui a Serra do Pitó. É uma serra muito alta, com 870 metros de altura ao nível do mar, você tem um corrente de ar aqui. E para a gente seria importante, até porque nós sabemos que essa energia eólica é a energia do futuro. Todos os prefeitos e governos dos seus estados estão correndo atrás disso, porque a tendência daqui a 2020 pode ser o Rio São Francisco de abastecer as turbinas. Tá, ô Bia, só mais aí, uma. Como é que fica as cidades são abastecidas com aquilo ali? Tem que ter uma alternativa. Vereador Bia, só mais uma pergunta. Essas suas ideias são geniais. Se elas se concretizarem, com certeza a pesqueira terá um novo visual econômico. Mas veja bem, esse rio ele passa de pesqueira, ele vai descer daqui agora. Ele está indo para onde? Ele vai passar Pronto. Em que cidade? Ele está daqui a mais ou menos 150 metros, 200 metros, ele entra na cidade de Alagoinha. Certo. Onde nós temos lá também não tem represa para... Não tem nenhuma represa.
Em seguida, Venturosa, depois Serra Talhada. É, Pedra de Buí. Pedra de Buí. É, Pedra de Buí. Daí ele sai descendo, estrada fora, até Águas Belas, onde corta a área dos índios Funiou. Esse benefício que estamos defendendo aqui em Pesqueira seria não só para os índios de Pesqueira, não só para os índios de Pesqueira, os pesqueiros do modo geral, mas para essas cidades todas aqui, por onde ele passa, seriam beneficiados. Banhadas por ele. Banhadas por ele, perene, como está agora, o tempo todinho, né? Então seria riqueza, porque onde tem água tem riqueza, tem lavoura, tem criatório de gado com mais facilidade, tudo fica mais fácil quando tem água. Quer dizer que esse projeto poderia ser federal para beneficiar tudo isso? Ele é federal. Ele é federal. É, porque esse rio ele é estadual, ele está cortando Pernambuco e termina dentro do estado de Alagoas. Depois ele entra na Bahia. Bia, muito obrigado pelas suas palavras, parabéns. Podemos postar isso no Pesqueira Fuxica? Eu vim filmar aqui de enxerido. Pode, não, pode, Francisco. Você pode postar porque eu tenho certeza que isso despertará aquelas pessoas que estão ao lado da prefeita no momento, aquelas pessoas que estão ao lado do deputado que representa a Pesqueira lá em Recife no momento, para pedir a eles, vamos desarmar os palanques, gente. Tem projetos bons para a Pesqueira, vamos dar mãos, um tem uma visão. O outro, que é isso que eu sou. Eu sou vereador de oposição, mas não faço oposição, só se for necessário. Eu quero ajudar a fazer com que qualquer prefeito, qualquer governo que esteja no poder, traga para a Pesqueira aquilo de melhor que nós precisamos e que merecemos ter. Parabéns, muito obrigado. Boa tarde, Biá.